I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the... Você tá querendo carinho, é? Oh, meu Deus. Vem cá, vem. Vem aqui, bebê, vem. Que cachorrinho pra querer. Sete gatos? Todo dia maluco vai alimentar esses gatos. Ah, é. Oi, bom dia, pessoal. Olha que lindo. Esse aqui é lindo, esse lilás. Vou entrar aqui nessa lojinha para mostrar para vocês quanto biquinhos lindo. Olha, a moda, gente, tá assim, ó. A moda do biquinho tá assim, grande. Mas eu, particularmente, não gosto de biquinho grande assim. Mas tá na moda. Olha, tem mais biquinho aqui. E também tem aqui, ó. Eu gosto assim, biquinho assim pequenininho, que é pra ficar, né, a linha, a marquinha. Eu tô aqui nessa lojinha. Eu entrei aqui pra ver. Só biquinho, ó. Olha, esse aqui também é bonitinho, ó. Porque ele é curtinho. E eu já não gosto de biquinho assim, bem grande, mas é muito bonito. Olha, tantos shortinhos brancos. Ah, tem mais aqui, ó. Ó, que outros modelos. Lojinha super legalzinho, ó. O que tem também, ó, com essas alças aqui de... Olha, se tá bonito. Não tem nenhum que me agrade, gente. Eu vou ali numa lojinha mais na frente, eu vou ver se eu encontro um biquinho pra mim. Não, eu achei bonitinho, mas não é do meu agrado. Também não gosto de maiô, mas os maiôs estão lindos. Olha só como tá lindo. Muito lindinho, né? E é isso. Essa é a lojinha que eu entrei agora. Eu tô procurando um biquinho pra mim, pra tomar banho no ano novo, né? No outro dia do ano novo. Mas eu não encontrei. Não gostei do meu gato. Que gatinho lindo, mamãe. Olha como ele é fofo, me vigiando. Tu é fofo, sabia? Tu é fofo, sabia? Olha, pessoal, a avenida do Icaraí está assim, ó. Bem transitado. Muito bom, né? E eu já vou na outra loja, vou ver se eu encontro outro biquinho. Oi, lindas e lindas, tudo bem com vocês? Não repara aqui, gente, tô de óculos horrendo. O Daniel tá me acompanhando no trabalho, tô indo trabalhar. Chuva com sol, já estamos indo trabalhar. E olha só que lindo dia, pessoal. Dia de chuvinha, mas sempre com sol, né? Sempre um clima favorável, maravilhoso. Dia de tarde, rotininha, que eu, Daniel, a Luna, nesse lindo mar, gente, maravilhoso, com este lindo sol. Olha que lindo este sol. Eu sei que vocês gostam dos meus risinhos de tarde, eu sei que vocês gostam das minhas passeadas, dessa areia. Eu caminhando na praia, a Luluzinha, o Daniel, e esse mar lindo, maravilhoso. Vamos passear até lá na frente e voltamos. Frente, na beira da praia. O mar é lindo. Nossa, olha, gente. Tô passeando aqui, ó. Me deparei com os fogos, ó. Vamos contar? Daniel contou, deu 100 fogos. E foi lindo, gente, os fogos. Olha só. Olha como os fogos foram. A gente se deparou. Será que não tem nenhum que faça bububum? Bububum. Uma caixa de fogos. A gente se deparou. No total foram 100 fogos. E foi muito lindo, radiante. Hoje é segunda-feira. Segunda-feira. Feriado, ainda tem gente na praia, muita gente não trabalha e muita gente trabalha, né, gente? O comércio não tá fechado geral, alguns lugares tá fechado, alguns lugares tá aberto. Lulu está aqui quando ela vai na frente, porque ela tá com vontade, com energia de caminhar. Se ela vai atrás, ela não quer caminhar e quebrar-se. Ai, ai, né, Luninho? E este lindo mar, este lindo vento. Quem diria, né, amor? Nós, nessa época, em janeiro, no frio, olhava pelaquela janela, tudo branco. É lógico que dá depressão, olhar para uma janela e ver tudo branco de neve. Não quero nunca mais na minha vida, na minha vida. Eu gosto de clima assim. Natural, natural. O sol já se pôs ali. Meus amores, vou ficando por aqui, gente. Estou fazendo a minha passeada de rotina, fim de tarde. E, gente, maravilha, maravilha. Hoje é segunda-feira, gente, como eu disse pra vocês. Algumas coisas estão funcionando, algumas não. Tem gente aqui na praia, ainda tem gente que trabalha hoje, mas hoje é feriado. E nós estamos aqui na nossa saga, nossa rotina. Beijo, até o próximo vídeo, meus amores.